Salve galerinha, na estrada, mais uma vez, sozinho em Deus, como sempre. Kalima, ela tá um pouco afastada do Alfa, né, problemas pessoais, mas continua na parte técnica, na parte de edição. E hoje, galera, esse equipamento tá tudo aqui, ó, acabei de vir de uma investigação, tô passando aqui, vou passar em outra investigação, vou virar aqui pra vocês verem. Muito forte a investigação que eu acabei de fazer, pessoal. Muito forte mesmo. Vai estar já esse vídeo anterior aí que a galera já assistiu, né? Tô indo fazer essa outra investigação. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Ó, pessoal. Estrada muito ruim. Fui pra chegar aqui. Ó, os equipamentos tá aqui. Acabei de fazer uma investigação mesmo. Spirit Box, K2. Aqui equipamento de apoio e segurança. Ali é outro, um celular que eu uso pra gravar vídeos pro TikTok, né? E é isso. Então tô chegando aqui no local. Esse local aqui eu já conheço. E um rapaz que ele transita aqui por essa estrada me entrou em contato comigo para me voltar aqui nessa casa. Eu não fiz investigação nessa casa, mas já tinha passado outro dia aqui. E a casa é essa aqui, ó. Ele falou que o negócio aqui tá sério, viu? A casa é essa, pessoal, ó. Essa casa aqui, ó. Entendeu? Ele falou pra mim, ó, vai lá naquela casa. Eu sei, eu fiz um, eu vim aqui com uma galera massa aqui do canal. Até uma convidada veio com a gente. E nós fizemos um vídeo aqui numa casa próxima, que passava por aqui, por essa casa. Mas não tinha feito o vídeo necessariamente nessa casa. Entendeu? Aí, como é caminho, eu passei, ia passar próximo aqui, que eu já venho de outra investigação. Aí eu resolvi vir aqui, né? Pra dar uma passadinha, já que tô aqui, eu vou fazer outro vídeo aqui. E vamos lá, né? É de dia, sozinho em Deus, mas com Deus na frente sempre, né? Na proteção dele. Vou fazer uma investigação aqui e vou ver essa casa realmente, se ela tem alguma coisa sobrenatural. Então vocês já fiquem ligados aqui, ó. Pessoal, olha só. Lama, viu? Ainda enfrentei lama para passar aqui, viu? Eu já venho de outra localidade. Fiz um vídeo muito forte. Muito forte mesmo. Eu considero quase poltergeist esse vídeo que eu fiz anterior agora, essa investigação. Mas Deus está no comando de tudo, né? A gente anda fazendo o nosso trabalho. Um trabalho honesto, um trabalho de investigação sobrenatural raiz, verdadeiro. E é isso. A casa é essa, pessoal. Ó. Eu vou ligar aqui o K2. Porque, ó, o K2 é o nosso termômetro, né? E a gente usando esse K2, a gente já tem mais ou menos uma ideia do que, como tá a situação. Tá ligado o K2? Eu peço licença. Se tiver algum espírito aqui nessa casa. Uma casa pequena, pessoal. Se tiver algum espírito aqui, ou alguma entidade, peço licença. Quero dizer que eu estou aqui em missão de paz. Estou apenas fazendo uma investigação sobrenatural. Pessoal, vamos dar uma volta aqui na casa para dar uma olhada. Estou apenas fazendo uma investigação sobrenatural aqui. Sou da paz, não vim aqui afrontar nenhum espírito ou nenhuma entidade que tenha, que possa estar aqui. K2. Já deu sinal, pessoal. Eu tenho um equipamento aqui chamado K2, que se você ou vocês, espíritos ou entidades que chegar próximo dele, ele vai acender as luzes de acordo com a distância. Não tente me assustar, nem tocar em mim. Eu estou aqui em missão de paz. Ando com Deus, sou lavado pelo Espírito Santo e não vim aqui fazer mal a nenhum espírito. Eu vim apenas fazer uma investigação sobrenatural. Então, se tiver algum espírito aqui, ou alguma entidade nessa casa que não venha me fazer mal, pode chegar próximo a esse equipamento aqui que ele vai dar sinal. E eu tenho um equipamento aqui chamado Spirit Box, que eu vou ligar ele e a gente vai ter a oportunidade de manter uma comunicação. Deixa eu botar Spirit Box aqui, pessoal. Não vou me alongar muito nessa investigação. Se tiver algum espírito aqui, chegue perto do K2. Não toque em mim, mas pode chegar perto do K2.
Eu vim em missão de paz. Não precisa me assustar nem me afrontar. Tem algum espírito aqui? Se tiver, chegue perto. Chegue perto. Olha, pessoal, tá vendo aí? Eu já vi o seu sinal aqui. Você já interagiu comigo. Eu tô aqui em missão de paz, é? Não vim aqui fazer mal a você ou a vocês. Eu vou ligar aqui um equipamento chamado Spirit Box, que ele vai estar a opção, a oportunidade, aliás, da gente se comunicar. Pessoal, eu vou ligar aqui o Spirit Box. Vou dar uma pausa aqui rapidinho, só para eu ligar o Spirit Box. Só um instante. Pessoal, o Spirit Box já está pronto, sintonizado. E eu vou ver aqui se eu consigo uma comunicação. Pelo que eu percebi aqui, é um espírito só, né? E pelo visto não é hostil até o momento. Mas vamos começar. Boa tarde. Boa tarde. Tem algum espírito aqui? Opa. Você tá me ouvindo? Eu lhe ouvi aqui. Você tá aqui dentro dessa casa, é? Eu sou da paz, viu? Vim aqui em missão de paz. Eu não vim fazer mal a você ou a E aí, vocês. Tem quantos espíritos aqui? Você pode chegar um pouquinho mais perto aqui do K2 para a gente melhorar a comunicação. Eu estou ouvindo vocês. Eu tenho um equipamento aqui que eu consigo escutar você ou vocês. Eu sei que é novo. Vocês nunca não costumam com esse tipo de coisa de acordo com o tempo que vocês desencarnaram, né? Mas é um equipamento aqui que possibilita pegar vestígios da energia de vocês. Se vocês tentarem se esforçar, eu consigo ouvir vocês. Você está aqui dentro da casa? Sim ou não? Pode falar, pode chegar mais perto. Eu estou vendo aqui que você está um pouco longe. Eu não vim aqui assustar nem fazer mal, não, viu? Opa, quem é você? Como é o seu nome? Pode dizer seu nome? Tem quantos espíritos aqui? Quantos? Oh. Quem é você com voz de mulher aí? Seu nome? Pode. Pronto, tô ouvindo. Eu ouvi. Quem foi que disse aí que mandou ela falar? Você Você que mandou o espírito falar aí. Você pode se identificar? Você é um espírito de luz, é? Você está próximo desse espírito aí? Peça para ela falar. Eu vim aqui para me comunicar. Alguém falou que o pessoal que transita aqui falou que identificou fenômenos aqui dentro dessa casa. Barulhos. É vocês que fazem? Pode falar, eu vim aqui para o bem. Eu entendi aí que eu não sei se você é um espírito de luz, mas você isso. Eu entendi que você pediu, você mandou ao espírito falar. E você tem energia, espírito, para dizer seu nome? O seu anjo de luz aí já pediu para você falar. Você tem energia suficiente? Fale aí, como é seu nome? Você precisa de oração? Você viveu aqui em vida? Sim ou não? Você viveu aqui nessa casa quando antes de desencarnar? Sim ou não? Pode falar. Você precisa de alguma ajuda da minha parte? A única ajuda que eu posso lhe oferecer é a oração, viu? Eu estou em outro plano. Você está em um plano diferente do meu. Você precisa de ajuda? Você pode dar um sinal aí para eu identificar que lado você está? Sim ou não?
Oi? Esse barulho aí é você que tá fazendo? Você pode dar um sinal? Oxê. Você foi você que passou aqui, foi? Que balançou a porta? Foi você? Sim? E quem foi que. Ó, pessoal, agora. Passou agora aqui, ó. Foi você? Você passou aqui, foi? Pessoal, que incrível. Eu tava dentro da casa, né? Você tava dentro da casa, era? Sim ou não? Eu vi, você fez um. Vou pegar o Spirit Box, pessoal, que eu fiquei longe agora ali do Spirit Box. Deixa eu pegar aqui o Spirit Box. Foi você que passou, foi? Aqui na porta? Sim ou não? Foi? E quem é você? Deixa eu pegar aqui. Você quer se comunicar comigo? Passou aqui, pessoal. A porta até balançou, eu consegui gravar. Eu vi o seu vulto, eu não vi, né? Eu senti o seu vulto aqui. Você tá do lado de fora agora, é? Oxi. Pessoal, é. Foi você esse aqui que derrubou essa telha, foi? Seu nome sobrenatural mito agora aqui. Isso. Foi você? Você quer conversar comigo? Quer conversar? Sim ou não? Se você não quiser, é só dizer que eu vou embora. Não precisa me assustar. Você quer que eu vá embora? Sim ou não? Você tá dentro ou fora da casa? Hein? Você tá aqui dentro ou fora? Ó, pessoal, aqui, ó. Quem é que tá balançando a porta aí, hein? É você, é? Tá vendo aí? Ó, passei agora aqui, viu? Quem balançou agora? É o espírito desencarnado, pessoal, tá aqui. Eu tô incomodando vocês? Sim ou não? É só falar que eu vou embora. Quer que eu vá embora? Se quiser, eu vou embora. Tá dois pessoas dando sinal. Não precisa me assustar. Não precisa tentar me fazer mal a mim. Se vocês quiserem que eu vá embora, eu vou embora. É só vocês falar que eu tô ouvindo vocês. Quer que eu vá embora? Sim? Tá certo, eu vou embora, eu respeito. Eu respeito a opinião de vocês. Eu não vim aqui pra afrontar. Oi? Pode ir? Tá certo, eu já vou, viu? Me desculpe se eu incomodei. Eu vim aqui apenas fazer uma investigação. Foi, eu não vim aqui fazer mal, nem afrontar. Se vocês querem que eu vá embora, eu vou embora, viu? Que fiquem aqui onde vocês estão, viu? Não me acompanhe. Me desculpe aí se eu incomodei, viu? Eu posso ir embora? Em paz? Posso ir embora, sim ou não? É só vocês me responderem. Pode ir? Posso ir? Muito obrigado, viu? Pessoal, mais uma investigação. Essa investigação foi curta, mas eu identifiquei mais uma vez fenômeno sobrenatural aqui. Eu vou me organizar aqui pra ir embora, pessoal. Não vou mais insistir. Não vou mais insistir porque eles foram bem claros quando disseram que queria que eu fosse embora, né? Então eu vou me organizar aqui. Eu não, eu identifiquei, eu acho que é mais de. Tem um ou dois espíritos. E eu entendi também que tem algum espírito próximo a esse espírito que me respondeu. Então, pessoal, se a galera puder dar. Ó, tá vendo aí, ó? Telha caiu ali, assim. Ó, pessoal, fenômeno sobrenatural aí, viu? Aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo aí? Ó lá. Olha aí, tá vendo? Vou filmar dentro da casa pra vocês verem, né? Eu já ia embora, né? Vou filmar dentro da casa pra vocês verem, né? Tá vendo aí? Tá vendo aí, ó? Agora aqui, ó.
Fenômeno sobrenatural agora, viu? Tá vendo aí? Aqui, ó, daqui, ó. Quem é que tá aqui, hein? Tá vendo, ó? Vou filmar aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo, ó? Eu já tava indo embora. E essa telha não pula sozinha, essa telha. Tá vendo aí o trabalho do Alfa? Adrenalina lá em cima. Assustado, mas vim filmar aqui, ó. Se tiver alguma entidade aqui dentro dessa casa, eu quero dizer que eu sou lavado pelo Espírito Santo e não autorizo chegar perto de mim. Ó, eu vou embora, viu? Também eu vou abusar. Eu já tô indo embora, não precisa. Não precisa violência, já tô indo embora. Pessoal, é, tá vendo aí? Ó, tá vendo aí? Ó, ó, vou embora. Aqui não dá continuar, não, pessoal. Vou embora. Isso aí é pra vocês verem agora a cidade do nosso trabalho, tá vendo? Meio dia em ponto, viu? Vou mostrar a hora pra vocês, viu? Ó, ó, deixa eu focar aqui, viu? Uma. Não vai dar pra focar. Deixa eu ver aqui, pessoal. Vou mostrar a hora pra vocês, ó. Ó. 1h32 da tarde, viu? 13 horas e 32 minutos. E eu vou embora porque não dá pra. Eu fiz questão de continuar filmando, eu já tava indo embora. Eu vou botar replay no final desse vídeo dessa telha, meu. Isso é um fenômeno sobrenatural forte, entendeu? Por isso que eu digo, esse trabalho, às vezes as pessoas pensam que é fácil fazer. Não, eles vão lá e fazem, é fácil, não sei o quê. O sobrenatural verdadeiro, raiz, não é fácil não, minha gente. Porque a gente topa todo tipo de sobrenatural. A gente topa espírito desencarnado, a gente topa entidade, a gente topa demônios. Tem vídeo meu que eu já investiguei. Demônio, tinha demônio em um cemitério, tinha um demônio mesmo em um cemitério que estava aprisionando espíritos lá e entidades, entendeu? Então a gente tem que saber entrar e saber sair, né? E é isso, pessoal. Eu vou embora. Não tem como eu continuar um vídeo desse. Isso aqui eu fiz questão de ficar gravando para. Deixa eu ajeitar o foco aqui para as pessoas ver como é o dia a dia do Alfa, tá vendo? Ficar para trás aí essa casa, ó, no meio do nada, num esquisito desse aí, ó. Só vem quem tem negócio, só vem o Alfa, viu? Tô aqui sozinho, Deus, né? Meus equipamentos estão ali, minha bolsa, equipamentos que eu uso, e tô muito nervoso. E o cara quer saber o que é sobrenatural, venha para um lugar desse aqui. Não precisa nem vir de madrugada, viu? Imagine um vídeo aqui, uma investigação aqui de madrugada na hora morta, hein? O que a pessoa não vai ver aqui. Então, dá o like aí, pessoal. Agradeço por tudo aí, a galera que se inscreveu. E toda terça agora vídeo novo, viu? A gente vai pegar agora uma bateria de vídeos aí sem parar, viu? Pessoal, vou pra casa com fé em Deus, tomar algo, almoçar. E obrigado, Senhor, por mais uma investigação. E até a próxima, se assim Deus permitir. Valeu. Ixi, misericórdia, Deus é mais, mano.